Jesus voltará. Thank you.
Assim como você está, feche seus olhos, curve sua fronte, vamos juntos orar. Bondoso Pai que estás nos céus, nós te agradecemos porque temos a certeza da tua companhia aqui conosco. Essa é a maior honra e o maior presente que qualquer um de nós pode ter. A tua companhia e a certeza de que os teus santos anjos estão presentes nesse lugar. Que o teu Santo Espírito irá nos conduzir para a compreensão da tua palavra. Que mais uma vez ela seja simples, clara, e que ela possa chegar em alguns lugares do coração humano que são escondidos, às vezes até mesmo para nós. O Senhor precisa curar algumas coisas dentro do nosso inconsciente. O Senhor precisa nos fazer pessoas melhores para que o teu reino avance. Assim como os teus discípulos cresceram, se desenvolveram, se converteram, isso não foi do dia para a noite. Da mesma maneira, Pai, temos falhas, temos incredulidade às vezes, falta de fé, às vezes questionamos demais, agradecemos de menos, mas isso, Pai, é porque o pecado nos destrói, nos corrói, e nós queremos pedir que, a despeito de tudo isso que o Senhor sabe, e a despeito de quem somos, o Senhor continue exercendo a tua misericórdia sobre nós. Por isso, rogamos que o teu Santo Espírito fale a nossa mente e ao nosso coração agora. É o que pedimos em nome de Jesus. Amém. Bom, quero cumprimentar a todos os amigos, os irmãos que estão aqui no Jardim América. Há muitas pessoas também acompanhando pela internet, Facebook, nas mais diferentes páginas do Facebook. É sempre um privilégio poder falar com as pessoas que estão com a gente também na internet, tá bom? Que Deus abençoe muito você, sinta-se aqui na Igreja do Jardim América em Jacareí, que é uma casa de oração para todos os povos. E eu tenho a alegria de estar aqui nesse sábado. É a primeira apresentação assim pública. Estivemos juntos com o Arautos ali no culto da Novo Tempo, já estiveram no Caixa de Música, na TV Novo Tempo, mas eu acho que é a primeira igreja que nós nos apresentamos, que é a nossa igreja, a igreja que os nossos filhos, que a nossa família frequenta. E eu percebo que existem pessoas que estão vindo aqui, são nossos amigos, estão vindo dos mais diferentes lugares. Eu vou fazer aqui algumas perguntas para poder conhecer um pouquinho melhor você. Quem está aqui em função da corrida de amanhã? Deixa eu ver, quem veio aqui pela corrida? Olha, só um bom número, eu quero dizer que infelizmente eu não vou poder correr amanhã, eu vou voar. Eu espero que você tire um bom segundo lugar, certo? Na corrida amanhã. Vai ser um privilégio, vai ser muito bom estarmos juntos amanhã na corrida. A gente tem um grupo no WhatsApp de pessoal que corre ali da Novo Tempo, e aí acho que foi a Bianca que perguntou: vocês sabem onde é que vai ser a largada? Aí alguém respondeu assim: vai ser bem no começo. Então, se você está em dúvida, entra nesse grupo que é bem joia. Quero fazer uma outra pergunta. Quantos dos que estão aqui vieram porque descobriram que o Arautos do Rei e eu estaríamos aqui pelas redes sociais? Deixa eu ver os amigos que vieram pelas redes sociais. Que bom que você veio. Uma alegria ter você. Que bom que você veio. Quem aqui foi convidado por um amigo aqui da igreja e está aqui hoje? Que bom. Que alegria vocês estarem aqui, sejam todos muito bem-vindos. Vocês sabem que na casa de Deus não existe visita, né? A gente fala visita porque é comum, mas na casa de Deus não tem visita, né? Na casa de Deus são todos filhos, como o Osíris aqui mencionou, e aqui somos todos amigos. Eu gosto de falar o seguinte: visita quando vai na nossa casa não abre a geladeira. O amigo abre e ainda reclama, né? Então, sinta-se bem, fique à vontade, a casa é sua. Nós temos um salão anexo aqui que está sendo transmitido também. Você que está aí embaixo, que Deus abençoe bastante você, sua família também. Amigos, nós já oramos, e eu quero dizer uma coisa para vocês. Hoje, eu vou falar sobre um tema que é muito difícil para mim. É um tema bem delicado. Um tema complexo, mas que eu acho que ele precisa ser tratado. Nós não vamos esgotar o assunto,
obviamente, em um sermão, mas eu acho que ele é relevante. Eu quero falar hoje sobre o sofrimento. E o sofrimento é um terreno sagrado, porque todos nós sofremos. E embora hoje seja uma manhã de festa, de alegria, estamos unidos, reunidos, todos nós sofremos. E embora eu já tenha sofrido muito na minha vida, eu sei que eu sofri muito menos do que outras pessoas. E cada um sabe a alegria e a tristeza de ser quem é. Cada um sabe a complexidade do sofrimento que vive. O sofrimento, alguns teóricos dizem que seria da alma e as dores do físico. Fazem essa dicotomia didática, mas não importa, todos nós sofremos. Seja com a velhice, que é um sofrimento, nós não temos mais 16 anos. O envelhecimento é a morte que se aproxima, é a força que se esvai. Seja através de uma doença, seja ela tratável ou não, os sofrimentos psíquicos, emocionais, todos nós sofremos. O diabo quer que você pense que Deus é o causador do sofrimento, mas Deus não é o causador dele. O sofrimento não tem a sua origem em Deus. O sofrimento é um câncer a parte de Deus. Vocês sabem que quando a gente fala de sofrimento, a gente já lembra de um homem que viveu 300 anos antes de Cristo, aproximadamente, chamado Epicuro. Ele foi o primeiro que levantou um dilema, que é a grande problemática que muitos ateus ainda hoje tentam levantar, né? Eles dizem que é uma contradição. Ele dizia, há uma contradição entre a onibenevolência de Deus e o sofrimento, uma vez que compreendemos que Ele é onipotente. O dilema dele, você já ouviu falar, ou Deus é poderoso, todo poderoso, ou Ele é todo amor. As duas coisas, segundo Epicuro, seriam incompatíveis. Porque se Ele é todo amor, então Ele colocaria um fim no seu sofrimento e no meu. E no sofrimento da humanidade, a gente tem aí a Síria, né? Se ele é amor, então ele pode todas as coisas, já teria acabado todo o sofrimento. Então ele diz, talvez ele possa todas as coisas, mas talvez ele não seja tão bom assim. Ou talvez ele seja muito bom mesmo, mas talvez ele não consiga fazer todas as coisas. Esse é um dilema de Epicuro, que em algum momento da nossa vida a gente traz à mente, talvez não dessa forma, mas com uma pergunta, né? Por quê? Ou por que comigo? Eu me lembro que eu estava pronto para entrar ao vivo no Está Escrito, e no Instagram do Está Escrito, alguém colocou ali nos comentários para todo mundo ver. Ele disse assim, por favor, orem pela minha mãe. Eu olhei a foto dele, era ele, a esposa, um filhinho de filhinho ou filhinha, não me lembro, de uns 10, 12 anos. Ele dizia, por favor, orem pela minha mãe. Ela mora em um determinado estado aqui do país, e ela mora sozinha e entraram na casa dela. Roubaram tudo e a violentaram. Uma senhora. Por que Deus permite essas coisas? Todos nós, durante essa semana, vimos fotos de crianças sofrendo na Síria. Por que que Deus permite isso? Por que que Ele permite que uma criança nasça defeituosa? Por que que Ele permite funerais como uma vez eu vivi? Acho que a Luciana lembra desse funeral. O pai foi assassinado. Deixou 3 filhos pequenininhos. Eu fui fazer esse funeral. As crianças se agarravam no caixão e berravam.
às três. Todo mundo longe do caixão, a esposa destruída e os três abraçando um caixão. Por que que Deus permite isso? Por que que o fim de cada ser humano é um final de dor? Por que essa realidade é tão forte? Por que que Deus simplesmente não põe um fim? A gente ouve tantas coisas, a gente ouve os pregadores dizendo assim, não, Deus vai pôr um fim, mas tem um momento certo para isso acontecer. E a gente não tem dúvidas de que Deus vai pôr um fim em tudo isso. A questão é, quanto eu vou pagar enquanto Ele não põe um fim? Quanto eu vou ter que sofrer? Bom, eu quero fazer um estudo de caso com você, a partir de um personagem bíblico. Eu gostaria que você abrisse a sua Bíblia no livro de 2 Coríntios, no capítulo 12, a partir do verso 7. 2 Coríntios 12, a partir do verso 7. Você conhece bem esse texto? Refere-se à vida do apóstolo Paulo. E aqui nós lemos o seguinte. 2 Coríntios 12, a partir do verso 7. Para impedir que eu me exaltasse, por causa da grandeza dessas revelações, foi-me dado um espinho na carne, um mensageiro de Satanás para me atormentar. Três vezes roguei ao Senhor que o tirasse de mim, mas Ele me disse, a minha graça é suficiente para você, pois o meu poder se aperfeiçoa na fraqueza. Bom, eu quero lembrar para você um pouquinho quem foi Paulo. Paulo, antes de ser Paulo, você lembra bem da história, ele era Saulo, ele era um perseguidor, ele era um indivíduo rico, ele era fariseu dos fariseus, ele aprendeu com o melhor mestre de todos, que era Gamaliel, ele era um homem que tinha um status social, todo mundo queria ouvir o que Paulo ou Saulo tinha para dizer. As grandes mentes da sua época ficavam extasiadas com a sabedoria dele. Você se lembra, Paulo um dia vai a Atenas e ele vai nas ágoras pregar o evangelho do Deus invisível. E os atenienses, o berço da filosofia, os grandes filósofos ficavam boquiabertos, porque eles não era um conhecimento e uma inteligência que eles nunca tinham visto. Então era um homem com um intelecto talvez muito superior ao de muitos de nós aqui, era um homem rico, talvez muito mais rico do que muitos de nós aqui, era um homem que tinha um status social grande, tanto dentro do judaísmo quanto no meio romano, porque ele era cidadão romano, ele não havia comprado a sua cidadania, ele era um cidadão de natureza, de nascença, cidadão romano, então ele tinha um trânsito grande em Roma, e por isso pôde pregar para os romanos de maneira tranquila. Ele também tinha um trânsito em toda a sinagoga, lembrando que a sociedade judaica ela é toda centrada na religião. Então ele era um grande líder, um grande homem. E ele odiava os cristãos, essa seita que na cabeça dele era maligna, né? Era uma erva daninha que precisava ser destruída. E dentre as suas grandes perseguições, ele pega uma carta em Jerusalém para poder prender pessoas em Damasco, e ele está indo, vocês se lembram disso, né? Ele está indo para Damasco, e de repente, ele cai de onde? De onde que ele caiu, gente? Eu não sei quem é que colocou cavalo nessa história. Gente, Atos 9 só diz que ele caiu por terra, colocaram um cavalo na história, e ainda deram um corpo ao cavalo. Pessoal, lembra do cavalo branco de Paulo? Era um corpo o cavalo, né? Só diz que ele pode até ter caído do cavalo, mas a Bíblia não diz que tinha cavalo. Podia ter ido de camelo, de jegue, a pé. Mas o fato é que ele caiu por terra e ele ficou cego 3 dias. Aí Deus diz assim: ô Ananias, você vai até a rua direita, tem um homem lá, o nome dele é Saulo, ele é de Tarso. E eu acabei de dar uma visão para ele, que você vai orar por ele e ele vai recobrar a visão.
E aí Ananias começa a conversar com Deus e diz assim: Senhor, esse Saulo é o Saulo que eu estou pensando que é? Porque esse cara é um bandido. Esse indivíduo está matando os teus filhos, ele está perseguindo todo mundo. Esse Saulo é o de Tarso, é o mesmo? Falou assim: é. Porque você pode ir, fique tranquilo, porque ele para mim é um vaso escolhido. É bom ou é ruim ser um vaso escolhido? Verso 15 diz que ele é um vaso escolhido. É bom ou é ruim? É bom porque você não leu o verso 16. Porque o verso 16 diz assim: ele aprenderá o quanto importa sofrer pelo meu nome. E aí, não quero que você leia, para a gente ganhar um pouquinho de tempo, você vai ver o que é, ou o que o apóstolo Paulo passou sofrendo por amor a Cristo. Ele disse assim, é ele quem diz: são servos de Cristo? Eu estou fora de mim para falar desta forma, eu ainda mais. Trabalhei muito mais, fui encarcerado mais vezes, fui açoitado mais severamente, exposto à morte repetidas vezes, 5 vezes recebi dos judeus, 39 açoites, 3 vezes fui golpeado com varas, 1 vez apedrejado, 3 vezes sofri naufrágio, passei numa noite e um dia exposto à fúria do mar, estive continuamente viajando de uma parte a outra, enfrentei perigos de rios, em perigos de assaltantes, em perigos com os meus compatriotas, em perigos dos gentios, em perigos na cidade, em perigos no deserto, em perigos no mar, em perigos entre falsos irmãos, trabalhei arduamente, muitas vezes fiquei sem dormir, passei fome e sede, muitas vezes fiquei em jejum, suportei frio e nudez. O apóstolo Paulo, ele é chamado para o sofrimento. Agora, sabe o que me chama a atenção? Eu vou falar uma coisa para você. Houve um determinado momento onde Paulo foi preso. E eu imagino que alguém chegou para ele e falou assim: é, agora você vai ver o que é bom para tosse, porque nós vamos espancar você. Se eu sou o apóstolo Paulo, eu ia pensar assim: bom, eu larguei tudo por Jesus. E eu ia pensar assim: ele abriu o mar vermelho, ele mandou fechar a boca dos leões, foi ele que me chamou, eu agora sou um apóstolo pela vontade dele. Eu vi que ele libertou Pedro da prisão, fez um terremoto e os anjos tiraram Pedro. Esse cara está achando que ele vai me torturar, mas não vai mesmo, porque Deus vai me proteger. E acorrentam o apóstolo Paulo, e a chibata vem, e a primeira chibatada desce e rasga a carne dele. Como você pensa que eram as costas do apóstolo Paulo? Como a sua? Como a minha? Era uma cicatriz só. 5 vezes, 40 chibatadas menos uma. Se eu sou Deus, eu não ia deixar nada acontecer com esse homem, que é o maior evangelista da história depois de Cristo. Mas Deus deixou. Ele foi apedrejado, dado como morto. Aí sabe o que eu fico indignado? É o fato de que o apóstolo Paulo, ele ora 3 vezes para Deus tirar um espinho da carne dele. Veja, ele não está dizendo assim: Senhor, que não me torturem mais, Senhor, eu não quero mais passar fome. Ele poderia estar reclamando, dizendo: o Senhor não disse que o pão e a água seriam certos? Eu não sei o que é esse espinho na carne. Os teólogos aí, quase todos, dizem que provavelmente seria alguma coisa na visão do apóstolo Paulo, mas ninguém sabe ao certo. Mas também nesse momento não importa. O fato é que aquilo incomodava profundamente o apóstolo. Eu não sei o que incomoda você, o que machuca você, o que fere você. O apóstolo Paulo disse assim: olha, 3 vezes eu orei. Eu não acho que o apóstolo Paulo orou 3 vezes seguidamente. Eu acho que ele estava no limite dele, físico e emocional, e ele clama a Deus. E Deus diz não. Passa um tempo, ele chega no limite de novo, ele clama a Deus, Deus diz não.
passa mais um tempo, ele não suporta mais, ele vomita diante de Deus, clamando: Senhor, tira isso de mim. E Deus disse não. E ele disse: olha, o meu poder se aperfeiçoa na tua fraqueza, e você vai morrer com esse espinho. Deus disse não. Se eu sou Deus, eu digo sim. Mas Deus disse não. Vocês se lembram de Jó? Deus declara que ele era um homem íntegro, reto, temia Deus e se desviava do mal. De quantos Deus disse isso na história? Por isso eu suponho que Jó tenha sido um homem, no sentido genérico do gênero, superior, se não a todos nós aqui, a muitos de nós. Homem íntegro, reto, teme a Deus, se desvia do mal. Aí aparece o diabo, e Deus diz assim: você viu meu servo Jó? Você domina sobre toda a terra, mas naquele coração você não tem espaço. E aí Jó acusa Deus, e ele diz assim: teme Jó a Deus em vão. E a acusação do diabo é séria, porque ele está dizendo assim: tudo que ele tem, ele foi dado pelo Senhor, então ele é um interesseiro. Na verdade, você, Deus, é o corruptor e ele é o corrompido. Você compra a fidelidade de Jó, porque é o homem mais rico da terra, tudo vai bem para ele, é um homem sábio, inteligente, uma família extraordinária, é o homem mais rico da terra. Você compra, você, a relação de vocês é uma relação promíscua, não é verdadeira, não é sincera. Isso que você está dizendo, que ele é íntegro, reto, isso aí é conversa. Você comprou Jó. E Deus disse assim: não, mais uma vez você está mentindo, você é o pai da mentira, você é um mentiroso, isso não é verdade. Ele falou assim: ah é, então tá bom, vamos fazer aqui a prova dos 9. Pode tirar tudo que ele tem. Qual foi a primeira coisa que o diabo tirou de Jó? O que ele tirou? Queridos pais, qual vai ser a primeira coisa que o diabo vai tocar na sua vida? O que você prefere perder, um braço ou um filho? Se ele puder, ele vai tirar o que de você? Teu braço? Você prefere que o teu filho morra ou que você tenha um câncer agora? Você quer o câncer? Me dá 10 câncer aí, me dá metástase hoje. Ele vai lá e tira os filhos, os 10, de uma vez. É possível que existam algumas pessoas aqui, nessa igreja ou assistindo na internet, que tenham perdido um filho, 2 filhos. Mas quão raro é aquele que perde todos os filhos de uma única vez. Quando ele está recebendo a notícia que os seus filhos morreram, chega um indivíduo e diz assim: olha, só eu sobrevivi, roubaram tudo que você tem. É possível que alguém aqui já tenha perdido o emprego, é possível que você já tenha passado dificuldade financeira. Agora, eu desconheço alguém que tenha perdido literalmente tudo de um dia para o outro, tudo, porque naquela época não tinha banco, né? A riqueza estava nos animais, levaram todos, perdeu tudo, tudo. E aí Jó diz assim, ele rasga a roupa e diz: nu saí do ventre da minha mãe, nu eu volto à terra, bendito seja o nome do Senhor. Aí volta o diálogo e diz assim: é, mas tem uma coisa ainda que ele tem saúde. Aí Deus diz assim: tá, pode tirar a saúde dele, só poupa a vida. Aí eu pergunto para vocês: você acha que o diabo colocou uma doença mais ou menos, ou foi a pior que o inferno pôde criar? Ninguém na história passou o que Jó passou. Alguns querem fazer relação com fogo selvagem. Gente, o diabo criou a pior doença da história, e exclusivamente, a receita exclusiva para Jó. Deus nunca mais deixou ninguém viver aquilo, e ele joga de um segundo para o outro, ele fica em cima de poeira, de pó, ele fica raspando o corpo inteiro, em carne viva,
A gente põe um dedo num ferro e a gente já não vai trabalhar. Quando os amigos chegam perto de Jó, eles ficam 7 dias em silêncio, porque não sabem o que dizer. E aí começa todo o diálogo. Jó, ele tem uma coragem, porque chega um determinado momento, você se lembra da história, os amigos dizendo: olha, você errou, Deus é justo, Deus é bom, Deus, se você está assim é porque alguma coisa aconteceu. E aí Jó diz assim: eu queria que existisse um juiz entre mim e Deus. Ele ia colocar as causas dele e eu ia colocar as minhas causas, porque Jó sabia quem ele era. Ele não temia nada nem ninguém, e ele vai questionando Deus o tempo inteiro. O tempo inteiro ele vai questionando Deus. Aí sabe o que acontece? Deus fica em silêncio o livro inteiro de Jó. Só abre a boca no capítulo 38. Sabe o que eu espero de Deus? Eu espero que Deus chegue e diga assim: Jó, meu filho, parabéns, meu filho. Você é um filho maravilhoso. Eu não podia ter dito para você, mas você virou um espetáculo para todo o universo. Você acredita que o diabo disse que a nossa relação era de mentira? Você acredita que a gente foi acusado de ter uma relação promíscua? Você acredita que ele acusou você de ser um indivíduo interesseiro? E eu sabia que você não era, e você provou para o universo inteiro. Parabéns, Jó, é isso que eu espero de Deus. Mas sabe o que Deus fala no capítulo 38? Deus chega para Jó e diz assim: quem é você? Agora você vai calar a sua boca e você vai me ouvir. E ele começa: onde estava você, Jó, quando eu fundei esse planeta? Quando as estrelas da alva juntamente cantavam? Onde você estava quando eu estabeleci os astros? Quem é você que encobre o meu conselho? Depois de tudo que Jó passou, Deus diz assim: fica quieto. E mais do que isso, vocês se lembram como os filhos de Jó morreram? Vocês se lembram como foi? A Bíblia diz que foi um vento que bateu nos 4 cantos da casa, redemoinho. E todos, o telhado caiu, a casa caiu, matou todos. Sabe como que Deus aparece para Jó? Num redemoinho. Que eu imagino deveria ser o maior trauma e o maior tormento. Jó não podia, naqueles dias de sofrimento, sentir uma brisa que ele lembrava dos filhos. E quando Deus aparece, ele aparece no meio do seu tormento, e ele aparece como um furacão, como um redemoinho. E ele coloca Jó no lugar dele. Por outro lado, eu encontro na Bíblia a história de 3 mocinhos chamados Sadraque, Mesaque e Abidinego, que depois da loucura, da insanidade de Nabucodonosor, de fazer uma estátua inteira de ouro, porque o sonho era: olha, vai ser só a cabeça de ouro, ou seja, o teu reino vai passar. E ele diz: não, não vai passar, a estátua inteira de ouro, e todo mundo vai ter que se ajoelhar, e todo mundo vai ter que adorar, e reúne o reino inteiro, e todo mundo tem que se ajoelhar ao som dos instrumentos. E aí então todo mundo ajoelha, porque senão tem pena de morte, pena capital. E aí então os 3 ficam em pé. Nabucodonosor dá uma segunda chance, podia não ter dado, mas disse assim: olha, vai tocar o instrumento de novo, se não ajoelhar, vocês vão lá para a fornalha, vocês vão morrer. E eu adoro a resposta deles, porque eles dizem assim: ó rei, o nosso Deus pode nos livrar, mas mesmo que não livre, porque eu e você, a gente sabe o final da história, mas eles não sabiam. O nosso Deus pode nos livrar, mas mesmo que não livre, mesmo que a gente tenha que morrer queimado, vivo, a gente não vai se curvar. Gente, eu fiquei pensando, né, se eu estivesse lá no reino, sabe o que eu ia ter feito? A hora que tocasse um instrumento, eu ia me ajoelhar e ia falar assim: Senhor, o meu coração é teu. Senhor, tu sabes que eu só estou aqui ajoelhado porque eu tenho que testemunhar do teu amor. E se eu morrer, eu não vou poder testemunhar. Então, o Senhor sabe que eu te adoro, meu coração é teu, o que importa é o coração.
Mas Sadraque, Mesaque e Abidnego ficaram em pé. E aí manda esquentar 7 vezes a fornalha e joga os 3. E depois que joga os 3, quem joga é morto. E de repente ele diz assim: ah, peraí, não eram 3? O rei diz, né? Como é que tem 4 e o quarto é semelhante ao filho dos deuses? Para os 3, Deus desce. Porque Deus poderia ter livrado os 3 sem precisar descer, ou não podia? Podia ter só livrado, mas não, Jesus desce. E eu fico imaginando o que eles conversaram dentro daquela fornalha. Jesus desce para atender e para salvar os 3. E quando ele sai, não tem nem cheiro de fumaça. Aí armam depois, mais tarde, para Daniel. Ah, ninguém pode orar para outros deuses, a não ser para o rei, aquela história toda. Daniel continua orando no mesmo lugar, na mesma janela, 3 vezes ao dia, voltado para Jerusalém. E aí os leões estão lá, a cova está lá. E jogam Daniel e Deus vai lá e fecha a boca do leão. O que acontece? Que Deus pega e diz o seguinte: ô Paulo, você vai passar fome, eu não vou dar comida para você, você vai passar fome, você vai passar frio, você não vai ter roupa, vão apedrejar você, depois vão espancar você, e é isso aí, e se você me pedir alguma coisa, eu também não vou te dar. Jó, é o seguinte, você vai passar tudo o que você vai passar, e acabou a conversa. Mas para outro, Deus vai lá e diz assim: eu vou visitar vocês, e eu vou estar com vocês no meio da fornalha, eu vou fechar a boca dos leões. Querido, não é exatamente isso que a gente vive na igreja? A criança tem leucemia, a igreja ora, faz vigília, faz jejum, e ela é curada. A outra criança tem o mesmo problema, a mesma igreja ora, jejua, faz vigília e ela morre. Essa aparente contradição ou inconstância de Deus, ela é resolvida com uma única palavra. E a palavra é soberania. Deus é soberano para decidir o que quiser da sua vida e da minha vida. Tem pessoas que Deus vai dar muito dinheiro e tem outras pessoas que Deus não vai dar. E a questão não é merecimento ou esforço, às vezes. A questão é que Deus disse: para esse eu vou dar e para esse eu não vou dar. Por quê? Porque ele é o dono da prata e do ouro. Para um Deus pega e dá o dom de cantar e para outro ele diz: eu não vou dar. E aí você fica sentado, e eles cantam. E por que você não canta? Porque se você falar que vai cantar, não aparece um para ver. Porque Deus não deu o dom. Para um, Deus diz assim: vai morrer bebê. Para outro, ele diz assim: vai viver até os 99 anos, Billy Graham. Para um Deus diz assim: olha, vai morrer de AVC, esse aqui vai morrer de acidente. Eu não sei se você já entendeu, mas o último ar que você respirou não é seu. Deus é o nosso dono, e Ele não deve satisfações a você ou a mim. Acredite no que eu vou dizer para você agora: o seu fim será de dor. O seu fim será de dor. E acredite na segunda verdade que eu vou te trazer hoje: os piores dias da sua vida ainda não chegaram.
Os piores dias da sua vida ainda não chegaram. Nós criamos um evangelho açucarado que não é bíblico. Nós criamos um evangelho de conto de fadas. A gente lê o Salmo 91 e a gente diz lá, a gente lê, 1.000 cairão ao teu lado, 10.000 à tua direita e tu não serás atingido. E a gente pensa, e se tu aí sou eu? Gente, por uma questão de probabilidade é mais fácil a gente estar entre os 11.000 que tombaram do que esse que ficou em pé. Aliás, a gente não está nem aí com os 11.000 que tombaram. A gente quer saber da gente. Eu estando bem, a minha casa estando bem, está tudo certo. O outro que tenha câncer, o outro que esteja no hospital, se eu não conhecer, melhor. Mas nesse exato momento, milhões de pessoas estão doentes à beira da morte que a gente não conhece, por isso que a gente está bem. Porque o sofrimento do outro é do outro, eu tenho os meus e cada um pega a sua cruz e viva a sua vida. Agora Deus, Ele é soberano para definir tudo na sua vida e na minha. Ele não deve satisfações para mim. Se Ele achar que eu devo morrer amanhã numa viagem com o quarteto, eu vou morrer. Você um dia pode estar no, na internet acessando e falar assim, olha, nós estamos pedindo oração pelo pastor Ivan, que está com câncer, em estado avançado, descobriu só agora, e aí? Pode acontecer com outro e não pode acontecer comigo? Querido, no Brasil, a cada 20 minutos uma mulher é violentada. Mas isso pode acontecer com a mãe daquele rapaz que eu contei no início do sermão, com a minha não. Com a minha filha não. Quando você aceita Jesus no seu coração, e você muda a sua vida para seguir a Jesus, em momento algum, Jesus prometeu paz. Ele disse assim, não penseis que vim trazer paz, eu vim trazer espada. Sabe o que é espada, amigo? É guerra. E é guerra entre o bem e o mal. E o diabo tem as armas dele. E nós temos as nossas. A nossa arma é o amor, a nossa arma é a verdade, a nossa arma é a justiça, a nossa arma é a bondade. Essas são as nossas armas. As armas dele são doença, morte, assassinato, violência, dor. E você acha que nenhum estilhaço vai pegar em você? Você acha que ele não está atacando a sua família nesse exato momento? Você acha que ele não está tentando destruir o seu filho agora? Querido, entenda uma coisa. Satanás, se tem uma coisa que ele não tem, é pressa. Para ele não importa se ele vai pegar você daqui a 10 anos, ou daqui a 15 anos, se vai pegar agora, ele espera você na curva. Lembra quando você era criança e o grandão da sala de aula falava assim, eu pego você na saída? E você passava a aula inteira sofrendo por antecipação? A nossa sorte é que a gente era menor e corria mais, né? Só que agora não tem para onde correr, porque o grandão mal, ele está na saída mesmo, e a gente não tem como se defender, não tem como correr. Eu não sei quais são os critérios que Deus usa para salvar um e para deixar que o outro sofra. Eu não sei porque em alguns casos ocorrem milagres sobrenaturais, um negócio fora de tudo e o indivíduo é salvo. E para outros não. Mas a gente precisa entender uma coisa. Se você sabe
quem é Deus, você não precisa de todas as respostas, você precisa confiar naquele que sabe todas as coisas. E isso é fé. Sabe o que é fé? É você enxergar o invisível. Fé é quando as coisas não fazem sentido e a gente continua confiando. Quantos de vocês acham que eu preguei esse sermão com um passarinho vivo no bolso desse paletó? Quem aqui acha que isso é possível? Que eu preguei esse sermão com um passarinho vivo aqui dentro do bolso do paletó? Quem acha que isso é possível? Temos uma criança. Tem alguém que crê que tem um passarinho vivo aqui no bolso? Deixa eu ver se tem uma mão aqui. Tem alguém que crê nisso? Não crê? Mas você está errado. Está aqui. Você está vendo? Quem está vendo o passarinho? Ó, ele vai voar agora. Você crê nisso ou não? Porque você não vê. E porque você sabe que não tem nenhum passarinho aqui. A fé, amigo, é quando você não vê Deus agindo. É quando você não vê sentindo no que está acontecendo, mas você acredita no passarinho que voa, que você não vê. Eu não preciso ver para crer, como Tomé colocou na mesa, na mente, porque Deus disse: bem-aventurados que não viram e creram. Quantas vezes na minha vida eu não entendi Deus? Quantas vezes Deus não fez sentido? Quantas vezes eu não consegui ver o passarinho que Deus dizia: está aí o passarinho, está voando aí na tua cabeça, e eu não vi. Mas isso é fé. É quando as coisas não fazem sentido. Você quer ver uma situação onde nada faz sentido? Eu era professor de Bíblia há muitos anos lá em Curitiba. Eu estava dando aula para o primeiro ano do ensino médio. E eu estava apresentando provas filosóficas da existência de Deus. Não científicas, filosóficas. Só os pensamentos e tal, né? E lá no canto, perto da janela, tinha uma menina quase que deitada na cadeira. Seu gestual dizia que ela não estava nem aí para a aula, e realmente ela não estava. E eu lá me acabando, né, tentando trazer um pouco mais de racionalidade à fé daqueles meninos. E a menina nem aí. Alguns prestando atenção, outros ora prestavam, ora não prestavam, mas ela nem aí o tempo inteiro. E no meio da aula, já quase para o final, a menina ergueu uma mão e eu falei: opa, parecia que não estava prestando atenção, mas está. Ela ergueu uma mão, eu disse: pode falar. E ela disse assim: ô professor, vamos acabar com essa palhaçada logo. Eu falei: como assim? Essa história de que Deus existe, professor, todo mundo sabe que isso aí foi inventado pelos fracos, que não tem condições de... E aí começou o discurso dela, menina de 16 anos. Eu fiquei ali meio vendido na história, não esperava aquela argumentação, a aula já estava acabando e o sinal bateu. Eu falei: a gente continua na próxima aula. E eu tinha o costume de cumprimentar os alunos um a um enquanto eles saíam. E eu via que o pessoal ia indo, eu: tchau, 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 haha, era a última aula da manhã, tchau, tchau. E eu vendo que a menina estava lá só de rabo de olho, enrolando no material dela, com vergonha, né? Eu esperando, tchau, tchau, tchau. De repente, quase ninguém na sala de aula. Aí eu cumprimentei, eu falei: você não sabia que eu tinha uma ateia aqui dentro da sala de aula? Ela disse: é, isso é verdade, eu não acredito mesmo em Deus e tal. Eu falei: não, a gente precisa conversar. Ela disse: a hora que o senhor quiser. Eu falei: então vamos conversar hoje, você pode hoje? Eu falei: sim, pode. Que horas? 2:30. Eu falei: tá bom, na sala pastoral, 2:30, 2:30. Eu nem almocei aquele dia. Eu fui direto para o computador, para a biblioteca da escola, buscar evidências e outras provas de que Deus existe. Eu pensei: essa menina vai sair daqui orando, né?
2:30 menina em ponto ali. E eu comecei a usar meus argumentos. Existe uma técnica, não sei se você sabe, mas de argumentação, que você começa do argumento mais frágil para o mais complexo e mais bem elaborado. E eu usei esse caminho, mas nada demovia a menina. 16 anos, eu pensei, o que aconteceu na vida dessa menina para ela estar assim, 16 anos? Eu sei que chegou uma hora que ela começou a falar, e enquanto ela falava, eu orava. E eu não me lembro o que eu falei. Eu sei que eu falei alguma coisa, alguma frase, e ela se desmontou e ela começou a chorar. Quando ela começou a chorar, eu pensei, agora começou o aconselhamento. Ela chorou bastante, até a hora ela tinha bastante cabelo, que ela tirou o cabelo que estava grudando no rosto por causa das lágrimas. E ela disse, professor, eu vou contar para você a minha história. Aquela menina disse assim, professor, eu era adventista do sétimo dia. Cresci nessa igreja. Todos os dias pela manhã, a minha mãe pegava a Inspiração Juvenil, lia comigo, a gente tomava o desejum, ela ajoelhava comigo, orava, e eu vinha para essa escola aqui. Sempre morei naqueles predinhos ali, eu sabia quais eram, sempre morei aqui. E assim, eu conhecia e conheço todas as histórias da Bíblia. Todas as histórias que vocês contam, que vocês falam, eu conhecia. E um dia, a minha mãe fez todo o ritual comigo, ajoelhou comigo, a gente orou, ela pediu a proteção de Deus. Eu desci para vir para a escola, me encontrei com a minha coleguinha. Eu estava naquela época na sexta série, que seria o sétimo ano, 12 anos. Eu e a minha coleguinha fomos para a escola. Só que no meio do caminho, professor, dois homens nos abordaram. Eu vou dizer para o senhor, eu nem tive medo, porque eu conhecia todas as histórias da Bíblia. Eu sabia do Mar Vermelho, eu sabia dos anjos que derrubaram as muralhas de Jericó, conhecia até a história do machado que flutuou. Eu tinha certeza que Deus ia nos proteger. Eles nos levaram por uma construção abandonada, e eu continuei orando, sabendo que Deus ia mandar um anjo, que Deus ia, algum adulto ia ter visto, que a polícia ia chegar, e eles nos levaram para o lugar mais isolado da construção. E ela disse assim para mim, professor, naquele dia, mar nenhum se abriu, muralha nenhuma caiu, nenhum machado flutuou, e eu e a minha amiga aos 12 anos fomos violentadas. Ela chorando dizia assim para mim, professor, eu prefiro acreditar que Deus não existe do que acreditar que Ele existe e não fez nada. Professor, Deus não fez nada, nada. Ele viu a minha dor, Ele viu a minha boca sendo tapada, Ele viu cada lágrima que caiu, Ele não fez nada. Eu prefiro acreditar que Ele não existe do que imaginar que Ele existe e não fez nada por mim. Eu não sei o que você diria para uma menina dessa, mas eu sei o que eu disse. Eu olhei para ela e disse assim, menina, perdoe Deus. Perdoe Deus. Não que Deus tenha errado, mas um dia Deus vai colocar você no colo e Ele vai explicar o inexplicável. Um dia, amigo, Jesus vai colocar você no colo e Ele vai te explicar o que você não consegue entender. Por que aconteceu as coisas que aconteceram com você e comigo? Por que roubaram a nossa pureza, a nossa inocência? Por que arrancaram um pedaço de nós? Por que Ele permitiu que o filho morresse? Por que Ele permitiu que o filho se enfiasse no mundo das drogas? Por que Ele permitiu que o lar fosse destruído?
Um dia Deus vai explicar o inexplicável. Um dia Ele vai curar todos os seus traumas. Um dia Ele vai visitar o teu coração como Ele nunca visitou. E Ele vai limpar de um jeito que nunca mais vai ter dor. Mas enquanto isso não ocorre, eu e você precisamos acreditar no passarinho que a gente não vê, nas coisas que não fazem sentido. A gente não entende porque Ele disse não para Paulo. Porque ao invés de acolher o Jó, Ele disse: fica quieto, porque eu sei o que eu estou fazendo. A gente não entende porque uns parecem que são mais abençoados do que outros. E por que que a gente se sente tão mal? Porque a gente acha que o outro é melhor do que a gente. Porque a família do outro é melhor. Porque a vida dos outros é mais... A gente não entende. E nenhum pastor, nenhum padre, nenhum líder, ninguém vai explicar isso para você. Porque existem coisas que Deus reservou para Ele, que só Ele vai explicar. Enquanto isso, você vai escolher um caminho ou da revolta, da insatisfação, ou da submissão e entender: esse ar que eu respiro não é meu. Foi Deus quem me trouxe a vida e a existência, minha vida pertence a Ele. Temos recebido o bem do Senhor, porque não receberemos o mal? Eu quero fazer um apelo agora para todos aqueles que, assim como eu, sofrem e não têm respostas para algumas questões da vida. Eu queria convidar aqueles, e apenas aqueles, que têm alguns questionamentos para Deus, que você gostaria que, quando Deus achar por bem, seja na terra ou no céu, que Ele explique para você. Eu queria que você viesse aqui à frente para orarmos juntos ao Senhor. Eu sei que você tem dores dentro do seu coração, perguntas sem respostas, e é isso que vamos apresentar ao Senhor hoje. Você tem algo que você quer questionar a Deus? Vem um pouco mais à frente. Venha, nós vamos orar juntos. Nós vamos clamar a Deus para que Ele nos ajude, para que Ele nos dê a fé necessária para confiarmos, mesmo sem entendermos. Pode vir, venham à frente, há mais pessoas vindo, venham, há mais espaço aqui à frente. Podem vir. Venha. Esse é o momento onde nós vamos orar juntos. E enquanto você vem, eu preciso dizer uma coisa para você. Há uma frase que tem me ajudado muito. Essa frase diz assim: toda dor é por enquanto. Toda dor é por enquanto. Toda dor é por enquanto. Mas enquanto essa dor existir, enquanto lágrimas continuarem caindo do meu olho, do seu olho, elas precisam cair no colo de Jesus. Não permita que a sua lágrima caia no colo da indiferença, da revolta. A minha dor e a sua dor precisa estar atrelada ao homem de dores, aquele que é experimentado no sofrimento. O quarteto Arautos do Rei irá cantar agora. E enquanto eles cantarem, eu queria que você entendesse: toda dor é por enquanto. Um dia Deus vai enxugar dos meus olhos e dos seus olhos toda lágrima, e não haverá mais morte, nem pranto, nem clamor, nem dor. As nossas angústias, os nossos medos, tudo vai passar e tudo se fará novo. Eu não sei se você já sofreu muito ou se a sua dor está apenas começando. É possível que alguns de nós viva a maior dor da sua vida nos próximos dias. É possível que essa vida arranque de você o que você tem de mais precioso.
Talvez ela já tenha arrancado as flores mais lindas do teu jardim. Mas chora, amigo. Chora tudo que você tem para chorar. Mas chora em Jesus. Chora nele. A gente vai seguir daqui chorando, sem entender porque as nossas filhas passam pelo que passam, sem entender porque a nossa família passa o que passa, sem entender porque que a gente não consegue melhorar o caráter. Mas acredite, Jesus venceu por mim e por você, e Ele vai te dar a vitória. Apenas permita que a sua lágrima caia no lugar certo, caia no colo de Jesus. Será que a tua força acabou? Será que a tua dor apenas começou? Do amanhã não sabemos nem o que ainda está por vir. Não sabemos se é tormento ou furacão. A vida prega peças duras e cruéis. A vida é feita de surpresas e explicar o que ninguém
águas faz com que elas caiam, mesmo que sejam muitas, mesmo que sejam rios, mas faz com que elas caiam. Sempre no colo. Toda dor é por enquanto. Toda dor é por enquanto. Nessa vida a gente ri, brinca. Mas quando a dor vier, talvez ela esteja já aí dentro de você, ou talvez ela venha em pouco tempo, muito tempo, mas quando ela vier, não se esqueça. A Bíblia diz que toda dor é por enquanto. Em algum tempo, em algum lugar aí do passado, o pastor Jader escreveu uma música que dizia assim: quem sabe quem nessa vida só perdeu, quem sabe só ganhou. Quem disse que perder é derrota? Quem disse que toda dor destrói? Quem disse que todo fracasso é para destruição? A humanidade entendeu que o momento mais frágil de Jesus era o momento mais forte da divindade na história do universo. Na cruz a gente entendeu o que significa quando Jesus disse para o apóstolo Paulo: o meu poder se aperfeiçoa na fraqueza. Quando você for impotente para resolver os problemas, quando ninguém puder trazer esperança a você, quando a morte teimar em visitar a sua família, quando a doença querer ousar roubar a sua esperança, lembre-se que toda dor é por enquanto. Que a sua lágrima e a minha lágrima sempre caia no lugar certo, até que Jesus Cristo volte para vivermos eternamente sem dor, sem lágrimas e sofrimento. Assim como você está, feche seus olhos, curve sua fronte e vamos orar. Bondoso Pai, todos nós aqui temos dores que a gente não consegue repartir com nenhum outro coração humano. Todos nós temos traumas do passado. Todos nós temos medo do futuro. Trancamos nossas casas, ligamos nossos alarmes, tentando trazer sobrevida à nossa existência. Mas a gente não sabe nada do amanhã, nada. E por isso caminhamos inseguros. Não sabemos quais são os seus planos. Não sabemos o quanto iremos sofrer ainda nessa vida. Mas nós queremos, ó Deus, que o sofrimento quando ele vier, uma vez que ele é inevitável, que nós possamos aprender a sofrer. E que toda a nossa dor seja derramada diante do Senhor. Nós não vamos entender, nós não vamos compreender todas as coisas aqui nessa vida, mas nós queremos confiar no teu caráter, na tua bondade e nas razões que o Senhor tem que a razão humana desconhece. Pai, tenha misericórdia de nós e que haja certeza no nosso coração de que toda dor é por enquanto. Permaneça conosco e nos explique o inexplicável em algum momento. Não que o Senhor tenha que nos dar satisfações de nada, mas pelo teu amor, pela tua misericórdia, precisamos entender em algum momento. Fique, Senhor, conosco, concedendo-nos a tua paz
que excede ao entendimento humano, transforma o coração e purifica a nossa vida. Pai nosso que estás nos céus, santificado seja teu nome, teu reino venha, tua vontade. Abençoe a cada um de vocês. Tenhamos um restante de sábado feliz ao lado de Jesus.